A iluminação tá ruim aqui. Epa. Bota a câmera. Eu tô sobre a luz. Que? Você me grava, você me deixa sem jeito. In my face, don't take it all away. I'm chasing that taste. I want your kiss, yeah, yeah, yeah. I want you to cry, cry for me. Can you at least pretend, baby, cry?